Em Poços de Caldas, um motociclista acusa a guarda municipal de tê-lo agredido durante... Né? Atenção, em Poços de Caldas, um motociclista acusa um guarda municipal de tê-lo agredido durante a fiscalização no centro da cidade. Ele falou que um guarda lá foi para cima dele diferente. Vamos ver, põe no ar. O homem explica no vídeo que estava exercendo a atividade de mototáxi em Poços de Caldas quando, ao se aproximar de um guarda civil municipal, é agredido com um cacetete de madeira. Aqui na cidade não está tendo pedido de AR para trabalhar de mototáxi. Aqui na cidade não tem aqui, ó. Segundo o motociclista, ele já havia sido agredido pelo guarda nas costas no momento em que foi abordado em uma blitz na estação Fepasa, logo após deixar uma passageira. A filmagem segue mesmo assim. O cidadão ali me deu uma coronhada nas minhas costas. O cidadão aqui, ó, me deu uma coronhada nas minhas costas. Ó, paga de louco não. Paga de louco, paga de louco. Vai, bate isso. Isso, tá vendo aí, pessoal? Tá agredido aqui, ó. O comando da Guarda Civil Municipal informou que o caso será apurado pela corregedoria do órgão e que o motociclista será chamado para, caso queira, formalizar a denúncia. A guarda comunicou que o motociclista estava exercendo atividade remunerada sem registro na carteira de habilitação. O rapaz ainda teria se recusado a mostrar a documentação. Tô falando aqui, ó, os caras já pediram, tá na perseguição por causa do dia lá, ó. Aí, ó, perseguição, ó. Muito bem, agora isso aí vai na corregedoria da guarda, né, vai ser...